Tá. Nossa, esse barulho da casca da árvore. Cadê esse altar aí? Deixa eu ver. A primeira pergunta, que bicho é esse? Que bicho é esse, velho? Ah, bonitinho, hein, velho? Curti, curti. Achei bem estiloso, vou deixar ele junto com os meus trolls. Cara, gente, vamos botar um olho nessa árvore aí, velho. Ele tá rangendo pra caralho, velho. As águias, em teoria, é uma ameaça fraca. Piqueiro do Império aqui, sai fora, velho. Pancadaria franca no céu. Ah, mas acho que ele foi se matar, ele é foda. Controlou muito, véio. Sai de controle e vai se jogar no chão, velho. Blood God. Pela noite. Eu vou sair daqui porque. Meu pai, prenderam a gente aqui. Nos prenderam fodamente aqui. Chaos Warriors of Kor! Battle hungry! Joga essa corrente de raios aqui onde tá soltando flash na gente. Eita, aí machucou, hein? Espadinha de corne. Pequena, pequena.
of Chaos! Army of the Dark Gods! Slaves to darkness! Chaos Warriors! Essa magia de corno custou mais barato, tá quebrado demais, espada. Só tá custando mais barato porque eu não pesquisei outra tecnologia, na real. É do level 2. Aí deveria estar indo pro level 3. Army of the Dark Gods! Warriors of Khan! Sempre um prazer devastar a Floresta dos Elfos. Subir vai ser só na parte da tarde ainda, olha lá. Ok, aqui vou devastar. Satisfação. Audacioso, esse indivíduo é irreverente diante de situações que fazem pessoas normais hesitarem. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Liderança mais 5, bônus de investimento mais 5%. Eu já vi. Lord of Khan, march to war! Vou marcar esses dois aqui. Gifts of Khan! Espero que o Collor está quase alcançando já o outro aqui, velho. Esse aqui está um tempo sem brigar já. É, o Império é isso aí, né, velho? Só sendo corrompido sempre. For the Blood God! Press on! The Ice Queen is no match for the Gore Queen! Sword Maiden of the Blood God! Ok, onde que eu vou gastar esses 17 milzinho? Level 5 aqui. Fortaleza Sombria Glorificada. A fortaleza tem de servir como monumento aos poderes destruidores, como uma catedral em glória à corrupção. Nossa, 7 turnos para terminar de construir. E tudo isso foi meu dinheiro. Mistress of Skulls. É quase certeza que ele tem o suficiente pra fugir de mim ali. Eu ia emboscar aqui, né? Mas embora tava com o alcance necessário, falou que eu não tava. For now, your blood and skulls are yours to keep. Opa, claro, amigo. Quero comerciar com nós. É, mas eu só tenho acho dois recursos, que reduz, só reduz 10%, nem é muita coisa. Exercício de defesa. Você instituiu um treinamento de defesa para as tropas deste exército, ensinando-as a prever melhor os golpes inimigos. Todas as unidades melhoraram a defesa corpo a corpo. Meu Deus. O jogo, para de deixar meus caras roubados, velho. Meu chapéu, cara. Live to fight! Blessings of Khan! Khan command, I go!
Ah, tem o comédia lá em cima, né, velho? Esqueci completamente esse cara aqui. Já é direto pra Midland. Aqui eu vou entrar nessa fenda. Atravessar fenda, eu quero sair aqui. Gasto almas, ok. Eu não posso me mexer depois de passar a fenda. Mas tranquilo, economizei muitos turnos fazendo isso. Para começar a bater em Kislev. Valkyria. Ih, não consigo fugir não, amigo. Sinto muito aí, viu, Constantine? Mas você tentou, é isso que vale, né? Dano de fogo pode colocar. Pra. Deixa eu ver. Quem tem dano de fogo aqui? Põe os cachorros, sei lá. Violence and death. You will serve destruction. Quebrar a fé, agora a Valkyria também tem ataque de fogo. Your feet should bleed. E eu tô indo ali agora recuperar meu povoado, né? Vitória contra Kislev. Aqueles Kislevites arrogantes que se acham os maiorais. Foram chutados de volta para aquele lixo congelado que eles chamam de reino. E o que pontapé bem dado foi deste indivíduo? Isso que eu já li, na verdade. There will always be blood. Aqui vamos colocar agora a armadura para você tancar mais. Armaments worthy of Khorne. E defesa corpo a corpo pro Cormac. Khorne's awakened. Exalted with glory. Beleza. Aqui não apareceu nada pra gente recrutar. Pode melhorar essa de Prague. Isso aqui. Armadura mais 10 para unidades de guerreiros do caos, meu amigo. Tem alguma coisa que não bufa os guerreiros do caos aqui nessa facção agora, velho? Simplesmente a melhor coisa do mundo, velho. Não tem nem porque usar demônio, velho. É só encher de guerreiro do caos. Por isso que eu falo que Norska, que a Valkyria encaixa muito mais em Norska do que em facção de demônio, velho. Não tem por que usar demônio, velho. Ragnar. Agora que eu tô indo buscar a cidade, você vai tentar atacar ela. Brincadeira. Tomara que ele consiga pegar a cidade, pelo menos. Descrentes resistem, Rakdordain. Após delegação pro cara ganhar boa experiência aqui. E ficar brabo. Você vem pra cá. É, beleza. Por estilo a gente usa. Tô até usando aqui, ó. Um sanguinolento. Mas questão de buff, os guerreiros do caos atacam pela qualquer um desses, velho. Você pode pegar uns povoados pequenos já. Não, Kislev tá com Ostermark, achei que tava com Kislev mesmo. Vamos pegar esse daqui, ó. Ele tá crescendo tão fraco. Eu tô me sentindo jogando aquele jogo do Hell's Blade Senua's Sacrifice, com essas vozes de fundo falando comigo. Era bem assim o jogo, o personagem era. A protagonista desse jogo ela tem paranoia, né? Que porra é essa Slaanesh aqui? E quem tá dando cura da Slaanesh? Acho que é meu escudo, né?
pode ser que não, Volker, que isso? Aí é feio. Ué, sei lá o que que tá dando isso. Não faço ideia. É um da Discord. O Discord é sempre bom, né? Talismã do Vigor. Karnith awakened. Estamos em 38 mil almas. Reforged for murder. Ok, ok, ok. Do not dare to look at me as if I am beneath your fear. Cheio de gracinha essas galera aí de cima, viu? É, então, a graça é poder customizar os exércitos mesmo. Embora assim, nessa campanha não vai ter tanto exército não, pra fazer. Eu só tô achando bem difícil liberar as unidades dos demônios pra recrutar. Sem ser por dádiva. Não é nem que eu não quero recrutar, que realmente quase não aparece. Bringer of Glory! Move! Não, tá até aqui pra ajudar a pegar a cidade aí, hein? Even here, Khorne's fury is red hot. Slaughter! Stoke the fire's wrath. Level 19. Tão chegando lá, hein? Rewards for the mighty. Move out! Pursuit of slaughter. Khorne commands, I go. É, a galera tá acordando de madrugada, os caras. A galera de insônia começa a aparecer agora, tá ligado? O pessoal vai dormir e aí ele fala, ah, tá sem sono, vou assistir live do Zang ainda. Acontece, acontece. Esse tem um Adri que não tem nada aqui pra exército dele. Aqui também tô com uma autoridade de Slaanesh, eu não sei porquê. Facção tá me dando um. Por quê? Realmente não entendi. Acabou que ele atacar os elfos lá em cima, né? Acho trabalhar até meia-noite puxado, hein, velho? Tinha que trabalhar saindo 11 horas, chegava meia-noite todo dia, já chegava mortão, véio. Imagina sair meia-noite. Vou dar velocidade para minhas crias do caos, liderança para os cachorros. Aqui também. For Karnath! All of her! Live to fight! Live to fight! Gifts of Khorne! Thirst for battle! Tem campeão aspirante aqui, mas não é isso que eu quero. Exército que é full monstro. Então, não sei, velho, o que que tá dando essa parada. Mas é isso também. Porque tá todo mundo com um, velho. Esse recurso eu já coloquei. Quanto de contribuição de vassalo eu tô ganhando? 1900, tá bom demais. Com esse exército você não pega praga não, amigo. Do not
dare to look at me as if I am beneath your fear. Esse escape não desiste, velho. E o cara abandonou a cidade dele. Opa, aí tá com a cidade lá finalmente. É bom uma folguinha, né, Schwitz? Essas profissões aí perigosas pra caralho. Você é policial o quê? PM é perigoso, véio. Só te desejo sorte aí, mano, sua empreitada. Mil bênçãos malditas. Uma dádiva generosa é a mil bênçãos malditas. Pense só nos dentinhos afiados e tentáculos que ela confere. Bloqueia a melhoria de bandos abjetos e causa pavor para as unidades de crias do caos. Show. Valkia. The Gore Queen. Coloca armadura. Você coloca. Coloca defesa corpo a corpo. Bringer of glory. E agora a gente vai pra cá. Consort of Khorne. Let none oppose me. Será que agora é hora de virar um príncipe demônio? Skulls for the skull throw. Burn it. Burn it all. Quase, mais uma batalha. March to war. Seeking slaughter. Khorne is pleased this day. A missão dela é juntar almas para abrir o portal para um lugar específico lá chamado Zambaijin, que é da história aqui. Now is the time. Vakadeth! Aqui eu vou devastar. Burn it all! Burn it! Burn it all! An artifact of ruin! Pursuit of slaughter! Agora você posso pra Midland ou pra Marienburg. Tanto faz. Nordland tá vivo ainda. Vou voar lá embaixo, vou lá pegar ele. If Khorne wills it, death comes swiftly. Só uma passagem aqui em Fosso Infernal para reposição. Que eu estou deveras necessitado. Ok. Esse dinheirinho que eu peguei aí, o que eu posso fazer com ele? Melhorar o dinheiro que os vassalos me dão nessa província. Aqui também. Cemitério de Dracarys. Como eu não ganho nada aqui, vou passar pra alguém. Yes, straight to business. Where shall we raid next? The long ships are ready. All the way. Pronto, passo pro voto pra ele, vai gerar mais dinheiro e me dá mais dinheiro. Tribesmen gather, always ready for a headbutting contest. Esse cara é vassalo de quem? Do Stong? I take what's theirs. Nurgle's beloved. There will always be blood. É basicamente isso aí que o pensador falou, a história da campanha. Foi o jeito que eles encontraram de fazer a narrativa aí pra colocar os quatro campeões da DLC numa história só. Já que os deuses sempre estão brigando entre si, nada tão incomum. Principalmente os campeões também. Né? E ok. Próximo turno virar um príncipe demônio de Khorne, hein? Vamos lá.
does not ask much. Esse cara não desiste. Opa, passou do meu lado. Você não vai alcançar ele ainda. Mistress of Skulls. I am resting my wings. March to war. Beleza. Aqui a gente não alcança esse jovem ali, mas eu posso vir até aqui. Eu acho que é caminho pra onde ele tá querendo ir. Ah, mas eu tô com 26%, cara. Tá com 26%, dá pra ir tranquilo. Agora foi. Caralho, esse exército tá forte, hein? Nunca duvidei. Só campeão de salteador versus o fundo da sala. Feast before battle. Onward. Ice without, fire with. Blood for the blood god. Faz aqui pra liberar o herói lá que eu queria fazer o teste de ver se consegue abrir fenda, né? Era pra conseguir lá em cima, mas já faz ali mesmo que eu tinha esquecido. O importante é que está lembrado. Pegou a cidadezinha ali humilde. Speak before my graven throne while I decide whether to take your skull. Não, amigo, eu não vou fazer acordo comercial com quem é vassalo de outro cara, né, velho? E Valkia. Mas que pior, só pra ele perder menos tropa. Você vai direto pra Plesk pra mim ali. Então ele contestar, só checar se não vai morrer ninguém. Safe. Aqui eu vou devastar. Desbloqueou o caminho à glória. Agora a gente pode virar aí uma ascensão, fazer a ascensão demoníaca, hein? Live to fight! Vamos colocar. Quase colocar, na verdade, né? Como esse cara não tem nome, eu não vou nem anotar, porque, né? A gente vai acender a demonescência de Khorne agora, hein? Annihilation awaits. Olha aí que belezinha. Olha aí que belezinha. A forma máxima. Muito bom, né? E que mais? Nossa, o foda é que você faz tudo isso e não pega imortalidade ainda, né? Aí você pode fazer tudo isso e perder o senhor ainda. Aí é foda, mano. Que eu tava bufando seu exército mesmo? Cavalaria, né?
Cavalaria e infantaria não demoníaca, provavelmente. Glorious tools of chaos. Conceal to kill. Unhand the Tsarina. Catarina, ele tadinha, só perdidaço. Aqui eu te alcanço, hein? Só lamentos. Blood for the Blood God! Blood for the Blood God! War and slaughter! Onward! Uma ordem pra destruir essa galera aí. Esse aqui falta um Eva também só pra poder acender. Então, deixa eu ver que nome que eu tenho aqui pra ele, velho. É, pode mandar nome pra ele, eu só tenho nome de herói aqui, velho. Mandar mais nome de herói do que Senhor de Exército. Já que eu perdi o nome que ele tava antes. Manda aí o nome pra ele. Agora é o tempo! Kill them all! All! Outro é um da Discord. We are Karnes chosen! We are Karnes chosen! Slaughter begets rewards! Inclusive, decidi trocar vocês aqui para ser saltador de corn, hein? Peço perdão. Pode aumentar esse daqui. Melhora a fortaleza aqui. É que a gente acaba recebendo visita, né? Falta quantos? Menos de 6 mil almas. Scrys Fola Almas. Ok. Esse aqui é o nome de demônio dele. Ignora o nome que a gente esqueceu lá da vida passada dele. Esse é o nome de demônio dele. Scrys Fola Alma. Pronto. Eu só quero saber se o visual dele vai vir diferente. Porque, por exemplo, eu vou transformar em demônio também. Só a mérito de teste eu vou transformar esse carinha aqui em demônio. Pra pegar level 20. Eu quero ver se o demônio que vai vir ele é gerado aleatório. Ou se o visual é o mesmo pra todos. Se for aleatório, show. Se for igual pra todos, é lixo. Para de mexer o saco na cara. E o urso da Coca-Cola aqui? É, a Lengrade vai cair, que não tem proteção nenhuma. Mas eu tô chegando com o exército ali já. Catarina abandonou a cidade, velho. Saquear a seguinte região. Saquear, porra, eu vou devastar essa merda toda aí. Catarina abandonou, foda. Essa bandeira de velocidade pode colocar para o meu esmagador de crânio. Machado do Carrasco, uma arma longa e afiada, imbuída com feitiço de desmembramento. Ataque corpo a corpo menos 5, possibilita ataques despedaçadores. The Gore Queen!
Deathbringer. Esses aqui já pode ser convertido para Guerreiro do Caos. Cavaleiro só que level 6. Tá. Turned with power into darkness. Live to fight. E até aqui. War and slaughter. Você. Raise the banners. Tem um troll liberado aqui. First for battle. Vocês já estão fazendo full monstro, né? É justo que coloque o troll. E vamos ir até aqui, ó. Os dois rank. É, tem o full stack do Valmir, mas acho que ele não vai querer vir ainda pra cima da gente, não. Não, seria Lu. Esse também tá bastante dinheiro também que a gente ganha. Pensa se eu faço a batalha essa madrugada, se eu deixo pra amanhã. É 7 horas, vai dar 7 vídeos de uma hora, mais ou menos. No máximo aí uns 10 no ritmo que tá a campanha. O Império caiu pros ogros, normal. Mas acho que eu vou terminar amanhã, porque eu acho que eu vou fazer no máximo 8 horas de leia pra não ficar muito. Senão amanhã eu nem acordo. E na real acho que eu não posso nem mostrar a batalha final, até dia 23, se não me engano, da DLC. Deixa eu checar aqui, eu acho que eu não posso mostrar a batalha final até dia 23. Ou até dia 21, não lembro. Vou abrir aqui pra ver. Autoridade questionada, vamos colocar contribuição de batalha mais 20%. Marcha Infernal, os deuses do caos não ficam impacientes. Ao conceder um pouco de grandeza, fazem seus seguidores marchar mais rápido. A coisa de movimento de campanha é mais 5% e tempo de reforço de batalha é menos 50%. Tem que a gente tem que seguir as regras de divulgação, né, pensador? Mas eu vou olhar aqui a data que ainda não posso mostrar. Faz esse daqui, quer dizer, o tempo das construções. É, mas essa regra é justamente para não estragar a experiência de quem quer jogar depois, né? Não dá para entender. Hell follows me. We must not cease. For the Orc's father. For the Orc's father. Blood for the blood god! Kill them all! Stoke the fires of wrath! Blood to war! Tô chegando aí, meus amiguinhos. Summon to war! We must! Aí vai pegar aquela minha cidade ali, que não tem nada, então deixa ele. Tem nada importante ali. Acho que eles não acharam que a gente ia acabar a campanha tão rápido.
Ah, eu vou jogar na campanha do Vlad lá enquanto isso, não dá nada. Esse príncipe nefasto aí, será que ele ia ser meu amiguinho? Ele vai colonizar, perder metade das tropas, meu vassalo vai lá e atacar ele e destruir a facção. Confio. Aí pode pegar, não tem nada de importante pra mim. Também pode pegar. Se colonizar, eu vou atrás de vocês. Das Teia, Homem-Aranha aqui. Albrecht Das Teia. O nome do cara. Olha lá, isso que é vassalo eficiente, véio. Tem como não. O vassalo que foi mais difícil de pegar, trabalhando como nunca. Hein? Nordland foi. Mistress of Skulls. Vamos primeiro no normal sem ser em marcha aqui, né? Pra ver o que, que tem aqui. Forja a cova. Skulls for the Skull Throne! Bringer of Glory! Você, meu jovem. A gente não vai alcançar ali. Você pode vir até aqui e buscar ela. Fight for Karnath! Fight for Karnath! If Khorne wills it! Ué, tem zero aqui. Burn it! Burn it all! Entendi. Exalt it of Khorne! Pursuit of Slaughter! Tem marcha já pra se eu precisar brigar com ele, né? Já tô do lado. Eternal Blast! Você. The world will quail. Mortal folly. Mortal folly. For now. O senhor Slanesh tá porra ali, velho. Então, nem quero fazer amizade não, deixa quieto. O que eu tava deixando construir aqui pra fazer o herói terminou? The Northmen grow restless. Vou pegar esse rapaz simpático aqui. O olhar do mal. Muito bom. Good. É, ele não pode ser marcado como Khorne, imaginei. Você vai subir até lá e ver se ele abre uma fenda pra mim lá em cima. Se eu chegar na marcação ali ainda na live de hoje e começar a batalha aí do nada. É só não pode começar a batalha, acho que a cutscene até lá é de boa. Você quer, Kairos? Declarar guerra também? Que Porto Leve rendeu 7 horas de levels, 2 horas e 40 da manhã, 11 guerreiros vivos, só hoje bateu meta de 36 pessoas, 10 subs gifts, 200 bits, hoje tá pago, meu Renan. Fora que hoje voltei pro server, 3 hype, 3 novos follows, 1 vídeo do YouTube, hoje foi foda, né? Foi mesmo, velho. Final de semana sempre. O movimento sempre dá uma erguida aí, né, véio? Principalmente quando tem coisa legal pra mostrar, né? Early Access, por exemplo. Que quando eu tô fazendo, sei lá, a 20ª campanha de Warhammer. Aí 90% já não tá nem aí, já pro jogo. Ah, foda-se, já assisti todas essas campanhas aí, né? Pelo amor de Deus. É por isso que vamos inovar agora com os co-op maluco aí, que eu vou organizar com a galera. Galera das antigas do canal aí, os mais ativos de live. Colega que se abre. É meio bosta, mas vou pegar esse das minhas fortalezas aqui. Pra liberar os sabujos de Khorne. Você pode ir pra lá.
never stop. Call on its name. My axe shall taste blood. Vamos vir em marcha pra cá. Pra entrar na cidade de Nordland. Ou Vossland. Not Cornswell. Valkia. A Tsarina não quer brigar comigo, eu tô sentindo isso. Só que a dela tá bem fraco. Even here, Korn's fury is red hot. Só passar um carrinho aqui. Então, vamos indo bem. I am your master now. Esmaga gelo já tinha pegado, né? Pegar esse daqui agora. Cadê só os cachorros? Foda-se. Corpses, ash and rubble. Mistress of skulls. Põe vida. Reforged for murder. Ah, com certeza, cara. Jogo Lord. Histórico, você divide muito o público, velho. Aqui no você tem tudo no mesmo lugar, velho. Quem gosta de fantasia e de Warhammer vai estar aqui pra sempre. Blessings. Agora quem gosta de histórico vai estar cada um em um jogo diferente. Ok. Let the slaughter commence. Eu só quero pegar level 20 com o carinha ali pra. Pra ver o visual que vai vir do demônio. Aí eu paro por hoje. Mas tô aqui só passando o carrinho de todo mundo no momento, velho. 48 mil almas. Chaos incarnate! Faz um tempo já que voltaram com isso aí, Bran. Pode melhorar esse daqui. Esse daqui, aqui. Elas foi todo meu dinheirinho. Vai pedir paz, cara. Que papelão, hein, Scarbrand, você tá fazendo? Já falei, velho. Pacto de agressão, aliança e tratado de paz não existe na minha diplomacia. Só não tá desabilitado porque não dá pra desabilitar. Sem pressa aí, Ostland, fica tranquilo. Se quiser colonizar algum lugar de novo aí, fica à vontade. Só que eu tô do lado. Você é vergonha da profissão! Da profissão. Scarbrand é, velho. Very nice. Deixa eu atacar com isso aqui primeiro, que eu acho que ele vai pegar o level 20. O Império tá nem fazendo guarnição, é por isso que tá tão fácil. Ok, foco em atacar, seja por habilidade inata ou experiência, esse indivíduo tem uma incrível capacidade de atacar e vencer batalhas. Invenção da hora de liderança mais 20% ao atacar, liderança mais 3% ao atacar. Show. Caminho da Glória. Últimos emblemas de Fenda obtidos. Você coletou emblemas suficientes
para obter os últimos 3 embriões da fenda. Domine as últimas fendas para concluir a rede de teletransportes que levará a batalha final em Zambaijin. Ok. Bom, a partir daqui eu não vou fazer mais até o dia que eu posso mostrar a batalha, né? Deve estar problema. Só quero ver aqui o visual do carinha, só deixa eu anotar o nome dele. Coleric Odecepador. Não tá aí? Coleric Odecepador. Então vou acender a Demon Essência. Ah, legal, o visual vem diferente. Comparar aqui, ó. Assim, a armadura não mudou muito, né? Não, mudou pra caralho, assim. Só tem outras variantes de arma de corno, não é sempre 2 machados. Espero que venha com outras, mas é bem legal que muda o visual. É aleatório, então. Maravilha. Só deixa eu colocar o nome dele aqui de novo, é o Coleric. O... de... Cepador. Pronto. The demonic host. Só botar os pontinhos aqui dele, né? Você também acha que tá bufando aqui? Você tem uns monstros também que eu coloquei aí, né? Vamos bufar os monstros aqui. Não demoníacas monstruosas. Aí depois ele bufa monstros, não entendi. Glorious tools of chaos. Show, eu vou salvar aqui.